Este jueves la Ciudad de México viu como una de sus plazas más nuevas colapsaba a plena vista de todos. De imediato, las autoridades capitalinas llegaron ao lugar para acordonar el área Y revisar que había pasado. El primer reporte de las autoridades de protección civil indicó que la caída de una parte de Plaza Arte se produjo por el colapso de una de las traves que sostenía el teto volado de la parte norte del centro comercial. Aunque aún falta que se publiquen los resultados de los peritajes para determinar exactamente qué pasó, en Cultura Colectiva News decidimos adelantarnos. Mallorca, vídeo, Grupo Reforma via YouTube, Diana Lopes, arquiteta egresada de la Universidad Autónoma de México, UNAM, analisou parte de la estrutura de Plaza Artes Y. Explico aqui, em primeira instância, nada tiene que ver é o tipo de suelo del lugar com el derrumbe como muchos e usuários em redes sociais temem tras el primer colapso de la plaza em 2016, en realidad é o tipo de suelo no tiene nada que ver. La plaza está ubicada em la alcaldía de Álvaro Obregón, una zona I.I. Isto quiere decir que se trata de suelo duro donde incluso los sismos suelen ser más cortos. Mallorca que ha eliminado uno de los principales rumores, nos quedan las causas probables. Para la arquitecta Diana Lopes, pudieron haber sido dos factores que causaron la caída parcial del inmueble ubicado al sur de la Ciudad de México que el estructurista Ray ha tenido alguna fala y al dízeno. Los materiales defectuosos en la construcción, hay varias posibilidades. La primera es que el estructurista Ray ha tenido alguna fala y al dízeno adecuado de la estructura. Se esse foi o caso, la responsabilidade recairia sobre o responsável de obra, Sordo Madaleno, Y. O governo de la Ciudad de México que é responsável de haber revisado Y. Aprovado la obra Plaza Artes foi inaugurada apenas em março de 2018. Foto, Noticieros Televisa. Respecto à la segunda causa probable, Diana nos contou que la opção de materiais defectuosos tiene outras os variantes, que la construção haya sido in situ que se construa em tal lugar que se trate de uma obra prefabricada que la empresa haya contratado a outra que construiu a parte del esqueleto para solo ensamblar. Se is prefabricado la responsabilidade recai em la empresa que fabrica balas traves. Normalmente se recorre a los prefabricados pues da velocidade, esto é o tempo pero es más caro. Se foi in situ, se rei problema por parte del responsável de la obra que construiu todo tal lugar, é o governo de la Ciudad de México tiene alguna responsabilidade em la obra, acuiemos sido testigos de la modernidade, de processos rigorosos em matéria de construção. Quiero decirles que no ha sido fácil, la verdad es que lo que estableció la Ciudad de México como requisito para poder llegar a la conclusión de esta obra, ha sido estrictamente apegado a la normatividad Y, las leyes de la ciudad, al menos eso dijo el ex-jefe de gobierno de la Ciudad de México, Miguel Ángel Mancera, durante la inauguración oficial de la Plaza Artes. Se nos guiamos por suas palavras, Mancera assegura que toda a obra foi estrictamente revisada para que não houvesse problemas, algo que evidentemente não passou. Mallorca, vídeo, Miguel Ángel Mancera via YouTube, Diana Lopes assegura que, se todo foi em ordem por parte del governo, isso significaria que não foi problema del calculista, pois é o governo tuvo que haver detectado alguma fala, a menos que houvesse corrupção qualquer construção em la cidade aprovada por el governo. Todas as obras que se hacen devem passar por uma revisão minuciosa por lo que se hubiera revisado bem, não poderia haber sido uma fala humana. Plaza Artes já havia apresentado um derrumbe em 2016.
Foto, é o financeiro que influi é o responsável do cálculo estrutural de Plaza Artes, como diálogo vimos, uma parte fundamental de la construção e la estruturação de la obra e y segundo é o portal Arc Daily, Grupo Ribo aparece como é o responsável de la engenharia del cálculo estrutural de la plaza. Segundo a informação obtenida, é o despacho de engenharia e propriedade de José Maria Ribo, quien ha sido señalado como amigo del virtual presidente electo Andrés Manuel López Obrador. Forbes México se comunicou com a oficina del grupo. Sin embargo, um engenheiro que preferiu não ser citado negou que é o despacho pudiera emitir ou confirmar la información. Las autoridades já anunciaram uma investigação de la caída de la plaza. Foto, Forbes México, este acidente se pode replicar em outras plazas. Uma de las principais críticas ao governo de Mancera foram las decenas de permisos de construção que se deram durante sua administração. Para que te hagas uma ideia, solo em 2013 o governo de Mancera aprovou a delimitação de várias áreas de la cidade a las que lamó sistemas de actuação por cooperação, ANES e então se pretendia criar cidades dentro de la cidade conforme ela é actividade tradicional da área. Foi assim como a construção de grandes edifícios se permitiu através de fideicomisos cujas regras y dinheiro foram puestos bajo reserva, Mancera durante a inauguração de Plaza Artes. Foto, notícias DF para a arquiteta Diana Lopes. Este boom de construção de plazas comerciais tem que ser bem planeado, pois não se trata de uma casa, mas bem se trata de complejos que conlevam uma grande estrutura e y serviços. Construir uma plaza tem muito impacto social e econômico ambiental. Sempre vai haver algo nos problemas, por isso é importante ver é o plano urbano. Poderia interessar-te. É o derrumbe em Plaza Artes já se veio a venir desde sua construção. Fotogaleria, assim vieram los transeuntes. É o derrumbe de la Plaza Artes Pedregal. Vicente Rendon, coeditor de política, periodista y fotógrafo por la UNAM e escrevendo em arroba ccnews _. Fiel crente de que um dia abra um México melhor.